E fala galera, vamos para a continuação desta casa moderna. Aí, casa moderna é simples, como está escrito aí em cima. Então, sem mais delongas, vamos lá e deixa o like, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Bom, vamos começar. Pegue a laje de pinheiro e passe aqui, ó. Em toda essa parte do... segundo andar. Assim até o final. Letra A de alegria. Letra A de alegria. Tem quatro, cinco. Dois A na primeira, um A na ficando terceira, assim. Dois A na terceira. Vai, continuando, você pega a escada de pinheiro e conte aqui, ó, na diagonal, aqui, ó. Um, dois. Aí aqui, você coloca mais um, dois. Aí aqui, você tira... Aqui você tira dois, né? Aí a gente já faz assim, ó. A gente já põe... Melhor, quebra essas duas aqui. E já põe na diagonal. Assim. Não, já põe invertida, né? Pra dar aquele charme. E vai indo. Assim, ó. Até chegar aqui, ó. Então, ficando assim. Vai, Dona Maria, roda a roleta do Jequiti. Força. Vai rodando R$1.000 de maleta. R. R. Muito bem, eu vou pegar a laje de pinheiro e passar. Tenho, vem. Aqui. Tem dois J de janeiro. Na primeira, contornando. Tem um J, não tem? Toda. A parte aqui, galera. J na terceira palavra entre o E e o O. E e o O. Tempo para Dona Maria Aparecida. Sim. Ok, ficando assim. Sim, vai. Desse jeito. Então, assim, ó. Irei continuá-la pra cá, ó. Galera, eu não sei se vai ter a parte 3 desse tutorial. Porque quem já é inscrito no meu canal há muito tempo, né? Um pouco tempo aí. Eu só boto parte 3 estourando, né, galera? Porque pra mim é só parte 2. Então, né, não sei se vai ter parte 3. Naquela casa mesmo ali atrás, ó. Teve parte 3. Muito bem, galera. Depois disso, a gente vai pegar o bloco de quartos e vamos passá-la aqui. Ok? E também pra... E também pra cá, ó. Assim. Aí você pode pegar a escada de pinheiro e passar aqui. Pegar a escada de pinheiro e passar desse jeito. Até a... Até aqui. Até aqui. Ok? Muito bem, galera. Agora a gente vai ter que pôr uma porta aqui. Bem aqui, tá? E... Fazer...
Galopeira, tem? Assim. Não. Beleza? Dona Maria Aparecida, roda. Você bota que a vez dela de bloco de quartzo. E eu vou colocar ela aqui pra, pro lado de dentro, assim. Olha lá, já tá dando um ar, hein? Não era aquele três lá, tudo mal feito. A porta pra dar essa profundidade ali. E agora, painel de vidro aqui do lado, ó. Muito simples aqui. E aqui, ó. Ele é cantor, né? Também. É, artista, né? É, mas a gente tá fazendo cantores, né? Simone e Simária. Aqui, ó. Mas tá também. Legal também. Tem painel. Beleza. Três. E aqui, uma menor ainda. Galera. Isso, assim, na ó. Não tem, e na terceira. Aqui uma, duas. Uma, duas. Aí! Foi mal, pessoal. Letra N. N? Sim, ó. Nayara Azevedo. N de Nayara Azevedo. Ok. Tem na terceira. Antes do. E assim, uma com três blocos que a gente ainda não tinha feito. E tem na terceira. Galera, peço desculpa aquele negócio lá que apareceu aqui, ok? Que aqui a gente também não fez, ó. E no caso terá uma igual aqui, ó. Ok, ok, ok. E aqui vamos colocar uma porta aqui no canto. E isso aqui, né? Assim, logicamente, aqui terá uma janela. Aí que a gente coloca. Assim. Eu vou colocar só uma aqui, tá, galera? Você pode colocar a janela da forma que você quiser. Bom, feito isso, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar a laje de pinheiro aqui. E vamos passar aqui duplo. E aqui uma, duas, três, quatro, cinco. E de novo, como o mesmo erro que a gente aconteceu no primeiro, na primeira parte desse aqui, não vai ter espaço para o que eu tô pretendendo fazer aqui, galera. Então a gente vai ter que passar por. A gente vai ter que aumentar o gramado de novo. E olha que tem muito espaço atrás. Então podia ter feito mais pra trás, né? Mas como a burrice é tanta, que, né? Então a gente vai ter que trazer mais pra cá. Tem B. Nossa, aí, galera. Aqui, ó, é duplo, ó. Tem M. Gente, eu não tô falando. A minha burrice é muita. Tem 10 letras. Depois, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, e oito aqui, né? E aqui, vamos ter que passar essa aqui, tá? Então, eu vou passando aqui e já volto. Pronto, galera. Agora sim dá pra gente continuar. Galera, aqui, ó, você faz duplo. Assim. Bom, então agora o que sobrou, eu vou quebrar aqui, ó. Aqui, ó.
Não. Dessa vez parece ser bem sério. Eu só não queria ficar brigado com você. Não, o quê? Continuando. Agora você acompanha a gente, Minela. Colocar limites é muito simples. Nem todo mundo precisa ficar sabendo de tudo na nossa vida. Aqui. E depois disso. E te dá essa segunda chance também. Vamos preencher. Nossa, eu nunca esperava que meus colegas fariam uma coisa assim. Preencho tudo de pinheiro. Você já aprontou, é? Realmente. Então, assim, que a gente vai fazer a piscina, galera. Então eu vou fazer a piscina em off. E vocês, depois eu mostro pra vocês como ficou. Ficou assim, galera. Então, acabou a segunda parte aqui. Eu queria muito ter só na segunda parte, mas não dá. O tempo é muito curto. Então ficou assim, ó. Então daqui a pouco, de novo, eu vou estar fazendo o outro tutorial. Até a próxima, até eu terminar o tutorial deste, e eu vou trazer a mobília da casa ali de trás, e esta, falou? Tchau, foi assim, então, muito obrigado a todo mundo que assistiu, espero que tenham deixado o like, e tchau.